rapaziada, boa tarde, prazer! Estamos! Obrigado, presidente, pelas palavras. É uma honra poder colaborar um pouquinho com a história gigantesca, que é muito maior do que eu, que é muito maior de todos nós, que é a história do nosso motoclube. É uma honra e um prazer para nós colocarmos nossa energia, colocarmos o nosso suor, o nosso trabalho em prol do que a gente acredita. Porque quando eu fui convidado para ingressar no Insanos MC, eu entrei de corpo, alma e coração, espírito. Eu entrei acreditando que esse motoclube é família, é trabalho, é humildade, é trabalho social, é estender a mão pro próximo. Então, quando nós viemos pra cá, a gente veio com o intuito de ajudar, de colaborar de verdade. Não foi pra pegar uma camiseta, pra coletar e nunca mais voltar ou voltar daqui 4 anos. Foi pra frequentar a divisão, pra frequentar a regional, pra estar junto no evento, pra estar levando uma cesta básica, pra estar estendendo a mão no que a gente conseguir, no que tiver ao nosso alcance. O que não tiver ao alcance, a gente vai buscar. Então, é uma honra poder colaborar um pouquinho com o nosso trabalho. E eu já deixo aqui, são 3 meses de mandato que eu tô como deputado estadual, 3 meses. Eu tenho certeza absoluta que a gente vai crescer muito ainda. Muito. A gente tem muito para fazer ainda. O ano que vem vai ser bonde das 4 mil motos, depois das 5 mil motos. Eu não vejo a hora de ser o bonde das 10 mil motos. E nós vamos fazer de novo a Anhanguera parar, a Bandeirantes parar, a Marginal parar, com o apoio da Polícia Militar, da nossa instituição, que também corrobora com os mesmos valores nossos. Pessoal, quando a gente veio no bonde, presidente, é igual a vida, o bonde é igual a vida. Às vezes a gente acelera um pouco, às vezes a gente segura um pouco. A gente muda de faixa, muda para outra, mas o objetivo não muda, tá lá na frente. A gente tem que chegar ao nosso objetivo, a gente não vai parar de jeito nenhum. É igualzinho o motoclube, é igualzinho a nossa vida. Tem gente que tá parado, que tá xingando, que tá bravo, que não tem o que fazer, que mostra o dedo. Mas a própria Bíblia diz: os cães ladram, a caravana passa. É tudo nosso. Insano, prazer! Isso.